Continental Flight 306 to Houston, boarding gate 4, please, passengers, Flight 306 to Houston. Duty-free favorites, tobacco, fragrances, cosmetics, confectionery special, or choose a great gift that will delight family or friends. Meu irmão, que voo magnífico eu fiz. Cortar o Atlântico e todos estes estados em uma única viagem, deixando o Reino Unido tal qual uma formiguinha lá para trás. E que alegria ver você. Carros podiam passar por dentro destas árvores em seus 83 metros de altura. Árvores de mais de 2 mil anos de idade. A surpresa veio em toques de tambor, caixas, pandeiros, repiques e tamborins. O batuque não possuía o vigor daqueles tocados no Brasil. Lula da Silva, nosso presidente no Brasil. Agora temos um líder popular. Estamos todos muito orgulhosos do nosso país. Foi tão difícil encontrar alguém em comum em um país tão injusto. Estou muito feliz depois de tanto tempo na política ditatorial. Fevereiro chegou e com ele o nascimento de José em uma manhã de sol. Claridade. Meu sobrinho teve dificuldade em se ajeitar no peito da mãe, assim como a mãe teve de aceitá-lo. Jack, eu adoro histórias de vida. Estou feliz por nos conhecermos. O que eu puder fazer para unir vocês ou para diminuir o sofrimento, isso eu farei. Só não sei como e nem quando. Seguem os 299 nomes das brasileiras mortas, expostos em manchetes da imprensa comum, já que não há levantamentos oficiais do governo brasileiro para esse tipo de crime. Meu irmão é assim mesmo, é inseguro, muito jovem ainda e sofreu demais até chegar aqui. Vamos conversar, não desista. Estes homens, até quando o mundo girará ao redor de seus umbigos?